Hoje vamos conhecer um dos mais importantes periódicos da obra tolkieniana. Olá, Tolkien Talkers, sejam muito bem-vindos! Hoje falamos sobre o famoso Parma Eldalamberon, periódico este que ficou muito famoso por publicar textos inéditos do próprio Tolkien sobre todos os seus idiomas élficos. Mas antes de começarmos, já deixa aqui embaixo o seu like, comente, curta, compartilhe e ative notificações para não perder nenhum novo vídeo. Prontos para um pouco de história? Vamos lá! O Parma Eldalamberon, ou PE, é um periódico da Sociedade Linguística Élfica dedicada aos idiomas de J.R.R. Tolkien. O seu nome quer dizer literalmente Book of Elven Tongues, ou Livro das Línguas Élficas. Ele foi iniciado em 1971 como um periódico de publicação irregular, assim digamos, pois não haviam previsões de quando o próximo volume sairia. Foi publicado pela Sociedade Linguística da Mythopoeic Society e editado pela Paula Marmor. Cinco edições foram publicadas e finalizadas em 1977, o que resultou no maravilhoso Introdução ao Élfico, que ainda não foi traduzido e pode ser encontrado ainda por aí pela internet. A Paula foi coautora deste livro com diversos outros autores que, inclusive, expandiram seus artigos do Parma para o livro. Bom, como estamos falando de 77, portanto, com a publicação de O Silmarillion, Contos Inacabados e O Cartas de J.R.R. Tolkien, tudo que saiu anteriormente no Parma se tornou obsoleto. E por conta disso, o projeto do Parma Eldalamberon foi arquivado. Somente 6 anos depois, Christopher Gilson, que foi um dos contribuidores das primeiras edições, reviveu o projeto. Ele manteve o nome original, mesmo que após as novas publicações, o nome correto ter se alterado para Parma Eldalambion. Então, em 1991, o próprio Christopher Tolkien aprovou que o Parma publicasse textos originais do Tolkien, especialmente os longos textos linguísticos, para os quais Christopher não havia lugar nenhum para colocar na história da Terra-média. Então, eis aí, meus amigos, há coisas que nem na própria história da Terra-média vocês vão encontrar. Há, inclusive, outro periódico que também é um irmão do Parma, que é o Vinyar Tengwar, mas ele é mais famoso pelos seus ensaios do Tolkien, que o Christopher também não conseguiu encaixar na Home e que foram publicados lá. Mas falaremos dele mais adiante em um próximo vídeo. Atualmente, o Parma contém 22 edições e já contemplou material incrível sobre os idiomas de Tolkien. Alguns destaques vão para o alfabeto de Rúmil, os primeiros fragmentos do idioma Noldorin, a fonologia do Quenya, o alfabeto Feanoriano e até mesmo a estrutura verbal do Quenya. Mas há muito, muito, muito mais que já foi publicado no periódico. E com certeza também há muito que ainda está lá aguardando para ver a luz do dia. Atualmente se pode encomendar todas as edições por alguns sites que não são muito conhecidos, mas nada que alguns dólares de investimento não resolvam para você ter acesso a tudo isso. Muito desse material também provavelmente contribuiu para a criação daqueles dois famosos livros aqui no Brasil, o Curso de Quenya e o Curso de Sindarin, que não são idiomas canônicos, são uma versão modernizada dos idiomas para eles serem utilizados por nós, mas que não são obra do próprio Tolkien. Mas para quem realmente deseja se aprofundar nos idiomas tolkienianos, são obras que não podem faltar em seu repertório. Bom, pessoal, por hoje é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de conhecer mais sobre o Parma Eldalamberon. E se você deseja se aprofundar mais sobre os idiomas de Tolkien, eles não podem faltar na sua estante. Se ainda não fez, já deixa aqui seu like, curta, compartilhe, chame os amigos e ajude o canal como você puder. Você pode nos ajudar com o projeto Legendários, ajudando a legendar os vídeos aqui do canal para o idioma inglês,
para que o TT atinja fronteiras ainda mais longínquas. Além disso, você também pode ajudar sendo um padrinho ou comprando pelos nossos links de compra na Amazon. Assim você ajuda o canal sem nenhum custo adicional para você. Siga-nos também em todas as nossas redes sociais e venha bater um papo conosco em nosso grupo de discussões no Facebook, o Dragão Verde. Eu então mais uma vez vou ficando por aqui, pessoal. Espero que tenham gostado. Um grande abraço e até o próximo vídeo.